Trabalhe 4 horas por semana. Fuja da rotina, viva onde quiser e fique rico. Introdução. Se você pudesse viver a vida dos seus sonhos, como ela seria? Em um iate navegando no Caribe, esquiando nos Alpes suíços ou explorando as culturas asiáticas? Independente de qual seja o seu sonho, este resumo irá lhe ajudar a realizá-lo. Você verá como qualquer pessoa pode primeiro se tornar mais produtivo, depois diminuir suas horas de trabalho e, por fim, se libertar totalmente do seu trabalho cotidiano e começar a viver a vida dos seus sonhos. Parte 1. Para o novo rico, ser rico significa viver uma vida fantástica aqui e agora. Muitas pessoas acreditam que vale a pena viver uma vida cheia de sacrifícios durante décadas para aproveitar alguns poucos anos incertos e distantes de aposentadoria. Milhões de pessoas sacrificam seus melhores anos trabalhando em empregos que elas nem mesmo gostam. Para manter a fé no que estão fazendo, elas se enganam acreditando que o trabalho deve ser difícil e desgastante, e que, por conta deste sacrifício, elas serão recompensadas no futuro. Na realidade, elas acabam abrindo mão de tudo que há de bom em suas vidas, apenas para acordar um dia e perceber que os seus sonhos nunca se tornaram realidade. O novo rico não aceita esse estilo de vida. Eles abandonam seus empregos escravizadores e escolhem um estilo de vida exuberante aqui e agora. Se tornar um novo rico não significa ter milhões de reais na conta. Uma vida plena é muito mais barata do que muitos acreditam. As coisas com as quais você sonha, como viajar pelo mundo e ter bastante tempo livre para praticar os seus hobbies, não são exclusividade dos milionários. Essas coisas também estão disponíveis para os novos ricos, e eles não precisam de milhões de reais para aproveitá-las. O que você precisa, na verdade, é ter mobilidade geográfica e flexibilidade com os horários. Em outras palavras, você precisa conseguir fazer o que quiser, quando quiser. Em muitos casos, isso exige apenas uma renda modesta e automática, uma fonte de dinheiro que você consiga manter com pouco ou nenhum esforço em qualquer lugar do mundo. Essa é a chave para viver a vida que tanto deseja. Parte 2. Escreva suas próprias regras e sempre sonhe grande. O novo rico nunca segue as regras de outra pessoa sem questioná-las. Ao invés disso, eles escrevem suas próprias regras, ignoram expectativas tradicionais e estão dispostos a não concordar com algumas pessoas quando for necessário. Adote este modo de pensar e você também poderá alcançar até os objetivos mais ambiciosos, coisas consideradas não realistas, como viajar pelo mundo, tornar-se um campeão no seu hobby ou aprender uma língua nova por ano. Pensar grande irá te separar daqueles que pensam pequeno e que se contentam com a mediocridade. Na verdade, se pararmos para pensar, como a maioria das pessoas se satisfaz com o bom ao invés do ótimo, a competição pelos objetivos bons é muito mais acirrada, porque todos estão disputando o mesmo prêmio. Grandes sonhos podem ser mais fáceis de serem conquistados do que se imagina, porque poucos ousam em pensar grande. Geralmente, estar no topo é solitário, o que significa menos competição para você. Enquanto a maioria das pessoas tende a superestimar o risco de pensar grande, o novo rico tenta entender qual é o pior cenário de cada decisão ousada. Por exemplo, se decidir viajar pelo mundo agora e tudo der errado, qual é a pior coisa que pode acontecer? Intuitivamente, a maioria das pessoas tem pavor de uma jornada em direção ao desconhecido. Mas geralmente isso acontece simplesmente porque elas nunca analisam os verdadeiros riscos envolvidos. Quando você faz uma análise crítica dos riscos, você percebe que mesmo o cenário catastrófico está longe de ser o fim do mundo. Por exemplo, se você perder todo o seu dinheiro e descobrir que a jornada não está indo como esperava, você pode voltar ao seu modelo de vida anterior e começar algo novo. Adote esse modo de pensar e você irá descobrir por que o novo rico está conquistando o mundo. Parte 3. Haja hoje e saia da sua zona de conforto. Ao invés de viver os seus sonhos, a maioria das pessoas passa a vida fugindo deles. Elas preferem seguir um caminho seguro e vivem uma vida triste, se confortando com a ilusão de que pelo menos elas poderão curtir a aposentadoria. Se você quiser se juntar ao novo rico, você precisa parar de mentir para você mesmo. O momento certo para começar a viver os seus sonhos é agora.
Esqueça a frase, vou começar isso amanhã. Você precisa começar a fazer as coisas certas hoje mesmo. Para isso, você precisa estar disposto a atravessar as barreiras da sua zona de conforto. Ficar na sua zona de conforto permite que você fique constantemente mentindo para si mesmo, para manter uma cega crença de que tudo irá ficar bem algum dia, de alguma forma. Mas isso é uma grande ilusão, uma grande mentira. Essa maneira de pensar é frequentemente descrita como otimismo, mas é, na verdade, uma preguiça mental. Ela vem do medo, dos desafios que precisa enfrentar caso deseje conquistar seus grandes objetivos. Você precisa encarar os seus medos. Faça algo que te assuste todos os dias. Viver uma vida bem-sucedida significa sempre estar disposto a fazer algo desagradável e jogar fora o conformismo e a mediocridade. Em geral, aquilo que mais temos medo é exatamente o que precisamos fazer para realizar nossos objetivos. A coisa mais perigosa que você pode fazer é dar a certeza de matar os seus sonhos, ao não fazer nada e esperar que milagres aconteçam. Parte 4. Mesmo como um funcionário, você pode viver a vida do novo rico. A vida do novo rico é basicamente definida pela mobilidade ilimitada. Isso significa desistir da vida de um escravo de escritório. Mas não é todo mundo que acredita que possa dar esse passo. A boa notícia é que, mesmo como um funcionário, você pode viajar pelo mundo. Apenas tente ganhar o máximo de liberdade dentro dos limites da empresa. E como conseguir isso? Primeiro de tudo, você precisa se tornar indispensável. Faça sua empresa investir dinheiro em você. Faça treinamentos e torne-se um especialista, tão valioso que eles tenham até medo de te perder. Quando você se tornar indispensável, comece a vender para o seu chefe a ideia do trabalho remoto, o que pode significar trabalhar de casa, ou então, de qualquer lugar do mundo. Tente manter a transição para o trabalho remoto o mais suave possível, já que a maioria dos chefes não irá gostar muito dessa ideia. Você pode fazer isso, por exemplo, sugerindo um período de teste, no qual você trabalha um dia da semana em casa durante algumas semanas. Depois disso, vocês irão discutir como as coisas se saíram. Durante este período, faça tudo o que for possível para provar que você é muito mais produtivo quando está trabalhando de casa. E deveria ser mesmo, porque há bem menos distrações em casa do que no escritório, já que você não precisa gastar metade do seu dia no transporte, conversando com os colegas, tomando cafezinhos ou comparecendo a reuniões inúteis. Desta forma, você irá conseguir fazer muito mais com a mesma quantidade de tempo. Após conseguir provar isso ao seu chefe, expanda a quantidade de dias de trabalho remoto pouco a pouco, até que um dia você nunca mais precise aparecer no escritório. Parte 5. Seja eficaz, não eficiente. Não se preocupe em fazer tudo certo. Faça as coisas certas. Tempo não é um bom medidor de produtividade. Gastar muito tempo em algo não significa fazer a coisa certa ou da maneira correta. No escritório, é difícil medir a produtividade de um funcionário. E por isso, por praticidade, adota-se a quantidade de tempo no escritório. Porém, os funcionários precisam apenas preencher seus dias com tarefas inúteis e passar o máximo de tempo possível no escritório, para fazer seus chefes pensarem que estão fazendo algo produtivo. O novo rico, por outro lado, rejeita todas as limitações e regras absurdas dos empregos corporativos. Para eles, ser produtivo significa fazer o máximo de coisas com o mínimo de trabalho possível. Não faz sentido se preocupar com eficiência, o que significa fazer as coisas o mais rápido possível. Tarefas sem importância vão continuar sendo irrelevantes, mesmo que sejam tratadas com eficiência. Pelo contrário, você deve utilizar seu tempo com sabedoria, se dedicando às tarefas realmente importantes. Foque apenas nas tarefas que irão te deixar mais próximos dos seus objetivos e sonhos. Para focar nas coisas importantes, use o princípio 80-20. Na maioria das situações, 20% do trabalho gera 80% dos resultados. O resto do trabalho, a maior parte do que fazemos, geralmente tem pouco resultado. Portanto, faça bom uso do seu tempo, focando nas tarefas de maior impacto. Pare e analise o seu dia de trabalho. Você irá perceber que muitas das coisas que consomem o seu tempo, como trânsito, reuniões e papos furados, têm pouco impacto no seu dia de trabalho.
Se você se livrar dessas atividades, você poderá passar o tempo livre que ganhou fazendo as tarefas importantes ou se dedicando a atividades que têm grande valor para você. Parte 6. Tempo é dinheiro. Livre-se dos ladrões de tempo e faça uma dieta de pouca informação. A maioria das coisas que as pessoas fazem durante o dia de trabalho comum não tem absolutamente nenhum impacto. Portanto, livrar-se delas não diminui a qualidade do seu trabalho, mas lhe poupa muito tempo. Por exemplo, ficar lendo sites de notícias é uma atividade que toma muito tempo. Ao invés disso, faça uma dieta de baixa informação e foque em obter apenas as informações que são realmente relevantes para o seu trabalho ou para a sua vida. Se você parar para pensar, você verá que a grande maioria das informações que você consome são inúteis ou até prejudiciais para a sua saúde mental. Você também pode obter informações da maneira mais eficiente possível. Não gaste horas pesquisando quando você pode procurar um colega que em poucos minutos pode lhe informar sobre tudo. Isso economiza tempo e frequentemente gera melhores resultados. Durante um dia de trabalho, você encontrará muitos ladrões de tempo, atividades ou pessoas que usam seu precioso tempo e lhe trazem pouquíssimo retorno. Livre-se delas. Reuniões, por exemplo, são como buracos negros onde tempo e energia desaparecem. E a maioria delas é completamente desnecessária. Na verdade, o único momento quando uma reunião é apropriada é no caso de uma decisão exigir a opinião de diversas pessoas. Se este for o caso, estabeleça uma pauta limitada e um tempo fixo para fazer com que as pessoas continuem focadas no resultado e evitem ficar perdendo tempo com coisas sem sentido. Nunca compareça a uma reunião onde você não é indispensável. Se a reunião puder ser realizada sem você, então, aparentemente, você pode faltar nas próximas também. A mesma coisa se aplica a conversas inúteis com os colegas. Evite-as ou foque no objetivo. Quando as pessoas te abordarem, não pergunte como você está. Pergunte: o que eu posso fazer por você? Fale para as pessoas de antemão: me desculpe, mas eu tenho apenas 2 minutos, vamos direto ao ponto. Parte 7. Livre-se de distrações como o e-mail e faça os outros jogarem segundo as suas regras. Para o novo rico, ser produtivo significa fazer muito com o menor trabalho possível. Isso significa focar nas coisas que lhe deixam mais próximo do seu objetivo. Se quiser saber se uma tarefa é realmente importante, você deve se perguntar: se essa fosse a única coisa que eu fizesse hoje, eu estaria satisfeito com o meu dia? Sempre que a resposta for sim, torne essa tarefa uma prioridade e garanta que tarefas de alta prioridade sejam feitas antes das demais. Nunca comece seu dia lendo e-mails. E-mails são ladrões de tempo, então, quanto menos atenção você der, melhor. Se você tiver que checá-los, imponha limites a si mesmo. Por exemplo, cheque seus e-mails apenas 2 vezes por dia, antes do almoço e no fim do expediente. Se possível, reduza a quantidade ainda mais. Divulgue sua nova política. Crie uma resposta automática para informar as pessoas que seu tempo é muito limitado e valioso para ser gasto lendo os e-mails o dia todo, e por isso sua resposta pode demorar um tempo. Certifique-se de que as pessoas não fiquem te ligando o tempo todo, interrompendo constantemente sua concentração com coisinhas sem sentido. A maioria das tarefas pode esperar. Faça com que as pessoas lhe deixem mensagens por e-mail ou por correio de voz. Assim, você irá respondê-las depois que as tarefas mais importantes tiverem sido feitas. Apenas coisas urgentes deveriam ser motivo para interrompê-lo. Você também pode acumular tarefas e deixar para resolver todas de uma só vez em um determinado dia. Isso é muito mais produtivo do que ser interrompido constantemente enquanto está trabalhando em algo realmente importante. Parte 8. Monte um negócio que lhe gere uma renda recorrente e funcione sem você. Se você quer ganhar dinheiro trabalhando poucas horas por semana, você precisa de uma fonte de renda automática. Isso pode significar ter outras pessoas trabalhando para você e fazê-las investir o tempo delas ao invés de investir o seu tempo. Hoje, é razoavelmente fácil montar um negócio que funcione com pouco envolvimento seu. Decida qual trabalho é necessário para o negócio funcionar corretamente, divida-o por tipo e encontre um especialista para cada área. Atualmente, a maioria das coisas pode ser terceirizada.
Há muitas empresas especializadas em fabricar produtos, serviços de atendimento, logística, pós-venda ou inúmeras outras atividades. Até tarefas complexas e que mudam constantemente podem ser terceirizadas. Assistentes virtuais, na Índia, por exemplo, são geralmente baratas e ao mesmo tempo profissionais. Elas são capazes de fazer quase qualquer coisa que você mesmo faria. Desde que a tarefa e o objetivo estejam perfeitamente claros, eles irão resolver tudo sem a sua ajuda. Ao montar um negócio onde todas as tarefas são terceirizadas para um especialista, você praticamente não irá precisar se envolver mais no negócio. Para conseguir isso, tenha duas coisas em mente. Primeiro, todos devem ser capazes de se comunicar entre si, sem que seja necessário te contatar o tempo todo. Não torne-se um gargalo em nenhuma parte do processo. Segundo, delegue responsabilidades. As pessoas podem resolver a maioria dos problemas sem sua ajuda, se você deixar. Você irá se surpreender como as pessoas são inteligentes, uma vez que você peça que assumam responsabilidade e tomem suas próprias decisões. Parte 9. Encontre um produto e teste se há um mercado para ele. Para criar uma renda automática, a primeira coisa que você precisa é criar um produto. Uma opção é simplesmente revender um produto que já existe no mercado. Isso é bem fácil, mas os lucros potenciais são limitados. Portanto, geralmente é mais vantajoso criar o seu próprio produto. Isso é mais fácil do que a maioria das pessoas pensa. Geralmente, você precisa apenas de uma sessão de brainstorming para gerar uma enxurrada de ideias. Antes de criar um produto e começar a produzi-lo, você precisa saber se a base de clientes potenciais é grande o suficiente para torná-lo bem-sucedido. Para testar o mercado, ofereça seu produto hipotético para clientes reais. Uma maneira de fazer isso é criando um website falso que funcione exatamente como uma loja virtual. Porém, depois que as pessoas clicam em comprar, uma mensagem avisa que o produto está indisponível no estoque. Isso irá lhe mostrar quantas pessoas estão dispostas a comprar seu produto. Certifique-se de pegar o e-mail desses clientes potenciais, para poder avisá-los quando de fato lançar o produto. Outra maneira de testar seu produto é montando campanhas falsas de anúncios na internet. Compare vários anúncios para descobrir qual versão do seu produto gera mais interesse e que faz com que as pessoas cliquem em comprar com maior frequência. Por exemplo, Tim Ferriss usou essa abordagem para descobrir o melhor título para este livro. Dentre as opções, Trabalhe 4 horas por semana recebeu a maior quantidade de cliques. Assim como ele, você nunca deve começar a vender um produto sem antes testar o mercado. Parte 10. Seja um ótimo profissional e seja exigente em relação aos seus clientes. Não importa qual tipo de produto você venda, você precisa ser confiável aos olhos das outras pessoas. Elas precisam confiar em você para poderem confiar em seu produto. Títulos acadêmicos, como doutorado, são sempre uma boa maneira de ganhar credibilidade. Mas você também pode escrever artigos relacionados ao seu produto ou realizar seminários relacionados ao tópico. Em outras palavras, se quiser vender produtos de saúde, torne-se primeiro um especialista em saúde. Além disso, as pessoas geralmente confiam mais em grandes empresas. Portanto, sempre tente fazer sua empresa parecer o maior possível. Passe uma impressão profissional para as pessoas. Por exemplo, ofereça vários contatos de e-mail no seu site. Use títulos que possuem um ar profissional, como chefe do atendimento ao cliente, para melhorar a imagem de sua empresa. Acima de tudo, você deve almejar ser um profissional sólido. Sempre haja como um e tenha um alto padrão para escolher seus clientes. O princípio 80-20 também se aplica para os clientes. 20% dos clientes são geralmente responsáveis por 80% da receita. E da mesma forma, outros 20% são responsáveis por 80% dos problemas, reclamações e estresse. Descubra quais dos seus clientes são responsáveis pela sua receita e foque sua atenção neles. Ao mesmo tempo, livre-se dos clientes que trazem pouco faturamento e que criam muitos problemas. Parte 11. Seja premium, faça uma grande promessa e a cumpra. Uma vez encontrado o produto certo, você ainda precisa pensar em vários aspectos do seu negócio gerador de renda automático.
Para vender seu produto, você precisa conseguir prometer grandes benefícios ao usá-lo, e você precisa cumprir esta promessa. Somente quando você for capaz de resumir todos esses benefícios em uma única frase, você deve começar a vendê-lo. Faça com que seja o mais fácil possível para que os clientes comprem seu produto, sem que eles precisem tomar um monte de decisões anteriormente. Quanto mais escolhas um cliente tiver que fazer, por exemplo, cores ou itens adicionais, maior é a chance dele cancelar a compra e ir embora. Encontrar clientes lucrativos geralmente significa escolher um segmento premium. Defina um preço alto e crie uma imagem de alto valor para que possa ter margens maiores e então construir um negócio lucrativo. Quanto maior o lucro que tiver em seus produtos, menor a quantidade de pessoas para quem você precisa vender para alcançar seu objetivo de faturamento. E, por consequência, menos clientes com quem você precisa lidar. Além disso, as pessoas dispostas a pagar um alto preço são geralmente as que são menos prováveis de causar problemas, reclamações ou devolver o produto. Você pode até arriscar oferecer para esses clientes um reembolso total, mais uma compensação extra caso eles queiram devolver o produto. Se você escolher os clientes certos, eles não irão tirar vantagem disso. Pelo contrário, irão confiar ainda mais em você e no seu produto, e com isso, você terá muito mais vendas. Resumo final. Ao invés de viver a rotina das 9 às 5 de um escravo de escritório, junte-se ao novo rico, crie uma renda automática e desfrute a vida dos seus sonhos.